Fala aí, rapaziada aí que gosta de pescaria. Cheguei aqui no rio. Já joguei minha serva aqui, ó. Já começou a mexer aqui, ó. Pus a telescópica aqui, ó, pra ver se pega piau. E já tava mexendo ali, ó. No anzol ali, fazendo, tremendo a ponta da vara. E aqui eu já peguei bastante piau aqui, ó. Uns piau bonito aqui, ó. Se Deus quiser aí, eu consegui pegar uns piau bonito aqui e fazer um vídeo legal aí. Como é que vocês estão aí? Todo mundo na paz, né? Comigo, graças a Deus, tá tudo na paz. Primeiro do dia. É o primeiro do dia aí, ó. Mandi. Mais um mandizinho aí, ó. Bichinho charutou o anzol. Aí galera, ela é pequenininha. Vou jogar ele lá na água. Ó, o milho que eu jogo aí pra cevar o peixe aí, ó. Pôr no anzol aqui. Vou pegar um piau aqui pra vocês verem agora. Fica ligado aí, fica ligado. Vai sair um piau, quer ver? Bora.
Só ele foi pro garrancho e escapou, ó. Pena. Jogava um pouco de serva ali, ó. Queimar um pouco de serra ali, pessoal. Da rampa, é. Soltou. Parece que soltou ali, pessoal. Vou ver aqui. Tá assim, galera. Acho que é um piau. Acho que é o segundo piau aí. Fica ligado aí que eu vou ligar ele agora. Ó. Aí, ó. Mais outro aí, galera, ó. Tá aqui na frente aqui pra vocês verem ele aqui, ó. Aí a cor dele aí, ó. Só o que tá tampado, ó. Aí, ó. Segundo já, galera. Chapuleta de piau, ó. Ô, molecão, ó. Ô, molecão aí, ó. Aqui não, rapaz. Aqui não. Você vem na câmera aqui pro pessoal te ver. Aí a chapuleta de piau. Rapaz, bom demais, hein? Ó. Só o ouro.